Boa noite, pessoal. Tô eu aqui catando feijão, né? Pra cozinhar, pra amanhã tá pronto. Tomar um golinho de café aqui. Deixar o feijão já pronto pra amanhã, porque amanhã é dia de aula. Primeiro dia de aula das crianças. Tem que deixar tudo pronto. Vai começar a rotina de novo, né? Eu não gosto de café muito quente. Não sei vocês aí. Mas eu gosto de café mais ou menos. Não pelando, pelando. Deixei ele aqui esfriar. Catar o feijão. Deixar tudo pronto para amanhã, né? Que amanhã é um novo dia.